Deus ao arrependimento. Então Jesus estava com essas pessoas porque ele tinha um objetivo, lembrando um pouco do conceito do que é rede social. Então, rede social é uma estrutura social composta por pessoas ou organizações com um ou vários tipos de relações. Então Jesus tinha uma relação com o discípulo, tinha outra relação com o fariseu, tinha outra relação com o pecador, mas fariseu era Nicodemos. Então Jesus, ele tinha relações, ele interagia com as pessoas, mas com relações muito bem definidas: discípulo, fariseu, pecador. Tem uma informação ou curte alguma coisa que vai de encontro à mensagem daquele que você segue, crente? Você está crucificando Jesus de novo, como Hebreus diz, envergonhando o nome de Jesus. Não dá. Ou somos sal, ou não somos. Ou somos luz, ou trevas. Amém, irmão? Então, assim, às vezes a gente está ouvindo esse negócio assim, quadrado. Nem sabe que saiu logo a mídia. Ô, acude, meu Deus, ele fazia assim comigo. Mas Deus perdoa eles. Perdoa. Que me esnobavam, rapaz, com o poder. Acude o quê? Orgulho, não. Então, irmãos, há uma diferença entre informação, conhecimento e sabedoria. Nós temos muito conhecimento e muita informação, ou a juventude. Mas a sabedoria, meu irmão, quem tem é quem viveu a vida. A sabedoria não está no número de dados que temos na nossa cabeça, mas na experiência vivida. Então, aqui entre nós, o que é que você curte?